Quer elevar o nível da sua área externa? Conheça a Lareira Lounge 80. Com design circular e acabamento impecável, ela é a peça central que faltava na sua decoração. O modelo Lounge foi feito para quem ama reunir pessoas. Seu formato permite que todos fiquem ao redor do fogo com total conforto, criando um clima de luxo na sua própria casa. Ela é prática, resistente e segura para diversos tipos de pisos. Atenção! Este produto é destinado exclusivamente para uso em ambientes externos e abertos. Não deixe suas noites passarem em branco. Transforme seu jardim em um refúgio de classe e bem-estar. Garanta já a sua Lareira Lounge e crie memórias inesquecíveis.